Amanhã, ó, primeira bateria, 8 horas da manhã na água. Vai ver, não, camiseta vermelha, Marcelo Madeira, camiseta branca, Renan Evangelista, Amarelo, Rodrigo Monteiro, preto, Milton Agatão. Equipe 2, Robson Costa com a vermelha, branco com Robson Lins, Amarelo, Miguel Acioli, preto, Rodrigo Torá. Equipe 3, vermelho, Márcio Madeira, branco, Guilherme Janelli, Amarelo, Abel Torres, preto, Bert Pimentel. Equipe 4, André B, vermelho, branco, Dani Reis, amarelo, Paulo Emílio, preto, Marcelo Sanson. Equipe 5, vermelho, Rodrigo Correia, branco, André Caverna, amarelo, Hugo Barcelos e preto, Gil Alexandre. Equipe 6, vermelho, Cláudio Marques, branco, Vili Barros, amarelo, Pedro Muniz, preto, Daniel Dutra. Equipe 7, vermelho, Arthur Steele, branco, Sildemar França, amarelo, Cristiano de Oliveira, preto, Alexandre Barão. Equipe 8, vermelho, Rafael Nunes, branco, Guilherme Correia e amarelo, Guilherme Graça. Primeira bateria na água amanhã, 8 horas da manhã. When the daylight comes. Should be no way, no way.
she has the strength to hold.